Ele foi ser maracanã. Começou, gente. Vem. A bola passou no meio. Vai empagar no meio. Aqui, o importante foi a falta. Foi a falta agora, em Vitor Simões, vocês estão vendo aí, ó. Jéssica, ela tá triste aqui. Sandro, João. É nóis, é nóis. Gol do fogão agora. É gol do fogão. Passa! Em relação aos dois companheiros. Olha o gol do fogão. Ninguém cobra sem falta. Olê, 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 olê. Eu quero ver. Tira! Você não consegue evitar a saída pela linha de lado. Calma aí. Ronaldo. Um lugar muito forte e grande. Ronaldo. Aí, Vitor Simões. Com o corpo protegeu. Falta de espuma, gente. Foi falta de espuma. Perdeu o Léo Silva. Botou no Vitor Simões. Voltou no Léo. Falta de espuma. Foi não. Aqui. É time de quebrê. É gol, filma lá que é 44 gol. Olha essa jogada. Agora! 44 minutos do segundo tempo. Josielzinho. 44 minutos do segundo tempo. 1-0 pro Flamengo, olha só. Olha o gol. Se ele não falar, eu falo. Ronaldo. Fantasma flamenguista. Olha aqui. Olha isso. Muito atento ao jogo. Pista Duais pelo Brasil. 0 para o Náutico, 0 para o Sport. Termina. E o Sport do Náutico. Ronaldo. O maluco que viu quase dar a bola direto. E opa. Vai. Eric Floyd. Vamos lá, Júlio. Josiel passa na ponta esquerda. Vamos lá, Josiel. Marcado o impedimento com o Josiel. Tava não. Do Josiel. Peitinho! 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 Aquela parada, escravo de Jota! Escravo de Jota, calma cachorro! Tira a bota! Precisa Pereira, fica rodando! Guerreiro com guerreiro, fazem zigue-zigue-zá! Guerreiros com peitinho, fazem zigue-zigue-zá! Guerreiros com peitinho, fazem zigue-zigue-zá! Bruno acabou de fazer uma defesa incrível. Incrível que é. Ronaldo. Olha o Big Guy. Show. Nada do Flamengo. Que passe, galera. Olha esse passe. Pé esquerdo! Caraca, Dizinho, eu ia gritar do seu filho, Maria. Até amanhã, viado. Você ia ficar sujo por dois. Ai! Ah. Olha, Jéssica, agora vem na. Galera, a torcida do Flamengo aí. Porra, pra ficar quieto não, pô. Ronaldo! Mengo! Olha o peixinho! É campeão! É campeão! É campeão!
Semana que vem a gente ganha, esquenta não. Ronaldo. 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 E brilha muito no...